Pessoal, tudo beleza? A gente tá com problema na lavadora aqui. A nossa aqui, ó, mostra aqui, ó. É uma Brastemp Active 11 kg. Tem umas 2 semanas que a gente descobriu um barulho muito forte batendo aqui, né? Na hora que ele tá centrifugando, o cilindro aqui dentro, ele tava batendo muito. E aí, olha só, com a dica de um amigo meu, Marcos, ele é técnico em lavadora, refrigeração lá em São Paulo. Eu descobri que essa pecinha que chama tirante, ó, ela arrebentou, tá vendo? Ela quebrou, ó. Ela resseca com o tempo. Essa máquina aqui tem uns 6 anos, arrebentou. Esse aqui tem que ser substituído. Eu andei dando a pesquisada e pedi uma dica do Marcos, vou deixar aqui do lado aqui, como que eu faria para estar trocando. Eu comprei as novas aqui, ó. Comprei 4 tirantes dele aqui. Eu vou explicar como que ele funciona aqui dentro aqui da máquina. Eu tive que soltar aqui 3 parafusos aqui atrás, ó. Soltamos 3 parafusos para ter acesso, né, ao tambor interno aqui. Ah, né? o parafuso desse aqui, ó. Isso. 1, 2, 3. Peraí que eu vou mostrar o outro. Eu não tô conseguindo mostrar, são 3. E aí, essa aqui é a Brastemp Active 11 kg. E agora, ó, a gente solta, mostra aqui, ó. Tá vendo? De trás pra frente a gente consegue soltar a parte superior aqui. Tem que às vezes dar uma forcinha aqui pra desencaixar, mas tem que tomar muito cuidado, viu? Eu não quero. Aqui, ó. Que a tampa é de vidro. A tampa é de vidro. Deixa eu só remover aqui. Pronto, ela desloca aqui, ó. Aí a gente coloca aqui encostando na parede, ó. Aqui eu já tinha removido, então eu vou só mostrar. Aqui, ó, mostra aqui, ó, esses dois aqui eu já coloquei, né? Tava arrebentado, não tava aqui, ó. Ele pega aqui numa haste de metal, né? E encaixa aqui nesse tambor aqui, ó. E aqui é a parte que é móvel, né? Essa parte que é móvel. Então ela faz esse movimento aqui, ó. Aqui, ó. Na hora de centrifugar. Na hora de centrifugar. O que tava acontecendo? Ele tava vindo demais com as beiradas aqui, na hora de centrifugar aqui, ó, a vibração tava muito alta, não tinha um amortecedor mais aqui porque tava arrebentado. Aí tava batendo bem forte aqui, fazendo um barulhão. Então o que a gente faz? A gente compra o tirante, que é esse aqui, né? E eu vou mostrar como que coloca ele aqui, ó. Aqui, ó, vou colocar aqui, ó. Com o auxílio de um alicate aqui, ó. Tô com o alicate, cuidado aqui com os fios, tá fora da tomada, né? Já, vou colocar ele aqui. Aqui vai ter essa buchinha aqui, ó, que é pro tirante não pegar direto no ferrinho, né? Na haste aqui, porque esse tambor ele é suspenso, ele tá seguro aqui, mas ele tá suspenso. Essas 4 hastes aqui, elas seguram. Ah, ela que segura o... pra não cair. Aqui, ó, uma parte vai aqui direto, né? E a outra tem que ser encaixada aqui, mas o segredo tá aqui, ó. Como que faço pra poder... Deixa eu tirar. Como faço pra poder... Não é melhor você abrir de cá não, porque o fio tirar. vai atrapalhar na filmagem. Isso, vamos inverter o lado aqui, ó. Porque o fio aqui na frente... De trás aqui, ó. Vamos filmar. Mas é a mesma coisa, todos encaixam do mesmo jeito. Pega o alicate. Primeiro aqui, ó. Pega a buchinha, joga ele pra cima aqui, porque ele já precisa de encaixar nela. Pega o alicate. Aqui, ó. Tá bem aqui embaixo que eu tô puxando. Puxa. Isso. Eu vou com o auxílio de 2 pessoas, né? Dá uma batida aqui, gira. Aqui, ó. Aí vai ter uma saída fácil aqui, ó. Soltou. Esse aqui é uma bucha, né? Opa! Pra segurar a haste. Eu soltei a mão aqui no. Nossa, aqui, ó. Pronto, aqui, ó. Vai encaixando aqui, ó. É tipo um ganchinho. É uma graxa. Tá com graxa. Eu pego aqui o tirante, ó. O tirante tá aqui, né? Vou passar ele aqui, ó. Tem que descer a haste um pouquinho, soltar ele aqui, ó. Olha como que eu vou fazer aqui, ó. Encaixa aqui dentro, né? Ele é flexível, é tipo meio borrachoso. Encaixa aqui, ó. Pronto, encaixou, tá vendo, ó? Fica assim, ó. Aí, ó. Volta com ele pro lugar aqui, passa por baixo. Encaixa aqui a trava. Olha como é que encaixa a trava, ó. Tem uma abertura aqui, né?
A gente chega por trás aqui, ó, do gancho, ó. Deixa eu colocar aqui. Opa, a mão tá escorregando, tem Mostra a graça. abertura aí, só pro povo ver. Aqui, pronto. Pronto. A mão tá escorregando. Pronto, aqui, ó. Aí você vai dar um giro. Girou, encaixou, desceu. Pronto. Já tá aqui, ó. Agora é só a gente encaixar manualmente aqui mesmo, ó. Às vezes você vai pedir para um técnico fazer isso aqui, né? Se você tiver um pouquinho de habilidade ou o marido tiver um pouquinho de habilidade, pede aí pra fazer. Né? Ou a esposa também, que tem mulher que bota a mão na massa aí, ó. Encaixei, tá vendo? Vai fazer esse mesmo procedimento com os 4, eu não vou fazer com o outro, porque é só pra referência mesmo. Vai ficar encaixado assim, mostra aqui, ó. Um aqui, um aqui e um aqui. Então qual que é a função dele? Ele vai amortecer aqui, ó, na hora da centrifugação, tá? Essa é a função dele. Tá? Muito cuidado aí na hora de soltar aqui, não deixa forçar muito, né? Aqui esse bojo de inox aqui, né, da centrífuga. E é isso aí. Fica a dica pra vocês, deixa um like no vídeo se gostou. Até o próximo, valeu!